Olá, meus amigos do canal do Cícero e da Madalena. Nós estamos nessa estradinha de terra aqui, parados. Aqui está o meu carro. O carro do irmão Zezinho ali, ó. E lá atrás um Gol do nosso irmão Dalton com a sua família. E nós vamos hoje fazer um passeio aqui nesse lugar que eu vou mostrar para vocês. Tem até neném aqui, gente. Olha aqui. É, vai ser. Até que assim, vai ser uma. A primeira, como é que é? Primeiro passeio, primeira aventura. É. Primeira aventura. Coisa mais linda do mundo. Vamos mostrar pra vocês aqui então, ó. Nós vamos subir essa pedra. Que tem por nome Pedra Redonda. Esperamos conseguir subir nela de boa. Sem nenhum acidente. Deus está conosco nessa aventura também, nos protegendo, nos livrando de todo o mal. E assim, vamos fazer um passeio bem agradável, nessa tarde de sábado. Não está muito quente, apesar do sol forte, está bem fresco, um vento agradável. E nós vamos subir para a gente lanchar lá no alto e mostrar para vocês as belezas desse lugar, ok? A criança se sente bem, ó. Bom, aqui estamos nós começando mais uma aventura. Oi, bem? Comprar a bolsa daquela... Aquelas bolsas de acampamento profissional que custam uns dois pau e meio. Essa daqui é improvisada? É. Mesmo assim a gente vai. O Zezinho também já tá pegando a matula dele aqui, ó. Teve que improvisar aqui, ó. Ajeitar ele. Ele vai tirar o sarro de mim, mas ele tá parecendo um jegue de carga. Um burro de carga. Olha lá. Você tá vendendo salgadinho aí, mozazinho? Um real, baratinho. Tá vendendo? É. Quanto que é cada um? Um real. Um real? Aí, agora nós vamos subir. Vamos deixar nossos carros aqui, ó. Que Deus nos deu para nos trazer para cá. E vamos agora fazer essa caminhada do pé dessa pedra aqui. Gente, é o seguinte, eu não estou com gimbal, tá bom? Então a imagem vai balançar um pouco, porque eu estou com câmera de mão. E o gimbal que eu comprei, ele é para celular. E eu acabei deixando o celular lá. A turma tá até me apelidando já, de 06, eu vou falar a verdade. Andar junto com esse pessoal aqui, você tem que ter um espírito bom, você tem que ter um espírito alegre. Se você tiver um espírito triste, a casa cai. Eu sei dizer que é isso aqui, gente, ó, dá uma olhada. Ó, não sei quantos metros de altura ela tem não, mas ela é bem altinha assim. Vamos continuar. Tem um caminhozinho aqui que é do pessoal subir, né? Madalena, tem uma cerca de arame farpado aqui, mas você consegue passar. Fui. Pode ir, irmão. Pode ir, tá tudo certo. Não se preocupe conosco, não. Eu tenho que tirar a bolsa. Eu não tenho... Interessante que todo pé de pedra, será que é? Eu sei que tem pé de serra, não sei nem o nome que ele calça, mas todo pé de pedra a gente encontra flores. E elas ficam daquele jeito ali, ó, quer ver? Olha lá. Não sei se é da família da bromélia. Mas tem flores. E também não sei como que as flores dão no lugar desse, viu? Seco desse jeito. Vamos que vamos. E vale a pena passear. Eu vou cansar um pouco, porque faz um tempo que eu não subo
serra, né? Tem uma casinha ali, gente, ó. Uma casinha. Meu Deus, no meio do nada. Dá uma olhada só. Opa, olha lá. Nem sei se mora alguém. Devagarzinho, vamos parando. Mas vamos subindo. Olha só. A pedra partiu sem duas. Dá um pouquinho aí, se você quiser. Vai ser amanhã. Olha o tamanho dessa daqui. Quer ver mais? Deixa eu ver. Vocês estão bebendo água? Não. Não começa com graça, hein? Água eu tô bebendo mais. Não começa com graça, hein? Acabamos de subir, gente. Já estamos bebendo água. O que é isso? Ah, que coisa boa. Vamos lá. Mais? Não. Na verdade é bom beber uns pouquinhos mesmo. Beber demais assim, aí pesa o estômago. Olha o Miguelzinho. Lá vai o nosso herói. Lá vai. Onde você vai, Miguel? Ah, junto com a gente aqui pra cansar é difícil, hein? Encontramos uma sombrinha. Sobe por aí, moçazinho? Ah, tá. Olha o Miguel, olha o Miguel que não subiu na pedra. Olha lá. Esse menino vai ser alpinista, viu? Vai ser alpinista mesmo. Põe a bota, vamos passar. Ele só põe a bota. Estou na sombra de um pé de sassafrás. Quem conhece sassafrás? Vou mostrar para vocês o que é um pé de sassafrás. Esse aqui, ó. Um pé de sassafrás, ó. Madeira de lei respeitada aqui na região. Onde tênis não cortam. Esse não é tão velho, não. Já vi muito mais velho que esse. Vamos subir? Vamos subir? E o peso para ir, lógico que é um tanto desconfortável, mas são alimentos que nós estamos levando, água. Aí na hora que a gente voltar tá tudo certo. Então, pesa menos. Hoje a negada vai dormir que nem um anjo. Vai deitar na cama, vai desmaiar. Foi igual eu falei, Miguelzinho, dá 9 horas, tchau, já capotou. Já. Olha só. Pega fendido. É. Buraco de largato ali. Ela fendeu. Tem uma mamica de cadela aqui. Olha o espinho aí, hein? Olha o espinho aí. Espinho na árvore. É, tem espinho na árvore. Se for quebrando essa pedra do jeito que eu tô vendo aqui, pessoal, ó. Daqui uns 100 anos ela vai desmoronar. Olha lá, tá vendo? E aqui já prendeu, já dobrou um pedaço pra cá. Meu Deus do céu, olha só. Como é que ele ainda ficou parado? É. Natureza tem dessas coisas, né? E sempre nós encontramos essas belezas onde a gente vai, ó. Tem uma casa de aranha ali. Casa de aranha? Uhum, ali em cima. Tem mesmo, mas tá tão, como assim dizer, tão um lugar ruim de filmar. Vamos lá. Aqui tinha uma abelha, uma casa de marimbondo. Tem por aqui, aqui, aí não. Por aqui. Eu tô vendo que
gente, eu tô aqui debaixo, ó. Vai vendo. É, alguém veio e quebrou. Você pode ver que tem... Alguém tava roçando aqui, ó. Tava roçando e arrancou fora. Aí. Tinha outra. Vamos ver daqui de cima já. Vamos ver uns gadinhos lá embaixo. Ó. Nossa, ali dentro tem um lugar. Tem um lugar. Então? Ali dentro tem um lugar que dá pra ir. É, tem uma caverninha aqui. Assim. Tem? Cuidado. Subindo devagarzinho, parando devagarzinho, né, irmão? Mas não é vão, né? Ah, é mesmo. Tem uma caverninha ali, ó. Subi de uma vez, eu não consigo, não. Bom, pessoal, agora nós estamos do outro lado da pedra. Na parte de cima dela. Ali tem um buraco. Que eu estava até comentando aqui. Quando chove, a água entra por ali com toda certeza e sai lá embaixo, do outro lado lá. E aqui tem muitas dessas plantas aqui que eu não sei o nome delas. Como é que chama essa planta aqui, moçazinho? Qual? Essa que eu estou vendo aqui. Antúlio. Hã? Antúlio. Antúlio? É. Olha só, rapaz. A gente conhece na cidade... O antúrio de vaso até estranhei. Mas o verde aqui é muito bonito, hein? Olha só. Que verde bonito que tem aquelas folhas ali. Então aqui são antúrios. Eu não sabia. Uma árvore que nasceu aqui também no pé da pedra. E nós vamos continuar. Sempre margeando a pedra. Do lado direito dela. Para quem vem aqui passear, lado direito dela, tá bom, gente? Eu mostrei para vocês que nós estávamos era ali, ó, na parte de cima da pedra. Aí também sobe, moçazinho? Hein? É, o ele tem espírito de escalador. A máquina fotográfica não trouxe, né? Quem que ia trazer? É. Por ali não vai, moçazinho? Tira uma foto minha ainda. Ali não vai? Não, não passa. Não passa? Celular já? Oh, pera aí, eu. Embaixo tem uma plantação de abóboras. Vem, filho. Desce. Cadê? Tá aqui perto, velho. Ai, já tá lá, ó. Vai o quinto, mãe. Já tá lá em cima, assim. Cadê? Mas ele não subiu por ali, não, viu, bem? Não, ele subiu por aqui, ó. Então, mas não tá tão longe, não. Tá fácil. Miguel, vem cá. Vamos, Miguel, pra cá, Miguel. Vamos pra cá. Dá a mão, vamos pra cá, vamos. Tá aí, bem, ó. Ele tá ali naquele cantinho. Vamos lá, Miguel, vamos. Olha lá as flores que eu falei que dá no alto das pedras, gente. Aquelas flores ali, ó. Dá a mão.
Eu vou ter que entender por que, que essa câmera está granulando. Essa câmera não fazia isso. Deve ter alguma configuração nela que eu tenho que fazer, porque é impossível. Olha lá, ela está granulando e ela não fazia isso. Isso me preocupa, viu? É, agora eu quero ver como é que eu vou conseguir passar ali carregando essa tralha, que eu tô com ela. Tá vendo? Ela tá granulando, ela não fazia isso. Deixa eu tentar colocar no manual, ver se eu consigo corrigir. Vamos, Pedro, vai pra frente. Agora estamos na base de uma pedra e a coisa aqui não está muito legal não, viu? Bom, vamos lá. Vamos lá, devagar. Beirando essa pedra aqui. Passando nesses galhos aqui. É. Tem que ir devagar. Não dá para ter pressa no lugar desse aqui. Interessante esse musgo, né? Interessante esse musgo, ó. Deram uma paradinha ali no alto. Tem que tentar. Ele gosta de rema. É. Aqui tem um corredor que eu estou subindo. Nós estamos entre aquela pedra maior. E do lado direito, uma sequência de rachaduras numa pedra menor. Então, eu vou entrar aqui agora e vou subir por onde eles já passaram. Devagar e sempre, sempre devagar. Mas lá, Madalena, é muito pior do que aqui, viu? Pior, né? O Zezinho tá descendo aí, já foi levar a matula dele lá no alto. Vem, Mazazinho. Qual que é o óleo vermelho? Tem uma árvore de bicho, viu? Tem o quê? Fala direito. Erva de bicho? Não, morada de bicho. Morada de bicho? Não é. Ah, aqui embaixo, no pé do Dadá. Bom, meus amigos, eu acabei de dizer que isso aqui é jabuticaba, mas não é jabuticaba, não. Isso aqui é um pé de cambuí. Sabe o que eu fico admirado? Mesmo quando eu era criança, que eu ficava para trás, que o pessoal ia na frente, eu não tinha medo, gente. Graças a meu bom Deus, eu não sei o que é isso não, medo. Por que ter medo? O pessoal vai subindo, eu vou ficando para trás. Várias vezes já fiquei para trás. Ó, faz tempo que eu não vejo, sabe o quê? Capim gordura, aqui no alto tem bastante. Capim gordura. Estamos chegando já. E aí, dona Madalena? E aí? Hã? Essa é pau para toda obra mesmo, viu?
Mandou fazer. Mandou. Embaixo. Embaixo pra cá. Aí. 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 Mandou fazer essa roupa pra nós. Pra gente andar no mato. Não deu outra. Dá gosto de ver. Madalena, Madalena. Deus fez de encomenda essa mulher e guardou pra mim. Opa! Olha só! Oh, um litro já foi. Já era? Explodiu, isso sim. É, ele vem balançando, né? Aí ele criou gás. Perdeu todo o líquido? Vocês não beberam nada? Eu bebi. Bebeu? Uhum. Estourou? Caiu? Aí, ó. Passou. Estourou só aqui, ó. A parte de baixo que ficou, eu bebi. Ah. É, porque ela vai formando gás, né? Perdeu um, 2 litros de Coca-Cola ou um? Não quer dizer nada também. Não perdemos nada. Não, perdemos nada não. Vou mostrar agora onde é que nós estamos. A mulher do maior? No alto. Não o alto total, tem que subir mais para ir lá. Mais um alto. Dá para ter uma visão muito bonita lá de baixo. Tem uma outra ali que é mais alta do que essa lá. Bem mais alta do que onde nós estamos. A gente consegue já ver uma fazenda lá embaixo. E uma fazenda antiga, pelo que eu estou vendo. E ali eles com certeza... Não sei se é morango que está lá embaixo, o que vem a ser. Normalmente essa cobertura é de morango, mas pode não ser. Olha a distância, gente, que eu tô. O pessoal tá lá em cima, lanchando. Eu também estava lá lanchando. Mas a câmera deu uma parada e eu não entendi o que aconteceu. Agora, ela voltou a funcionar. Eu vou arriscar levar ela, que eu vou subir lá do outro lado. Tomara que ela... volte a funcionar. De repente, os componentes dela esquentaram muito. Aí deu o que deu.